Sua ressurreição, unidade à vida, da presença divina, geralmente uma luz dos santos. Eu sou a ressurreição, unidade à vida, da presença divina, geralmente uma luz dos santos. Eu sou a ressurreição, unidade à vida, da presença divina, geralmente uma luz dos santos. Eu sou a ressurreição, unidade à vida, da entrega à ordem azulosíssima de Reino de Maria dos Santos. Eu sou a ressurreição, unidade à vida, da entrega à ordem azulosíssima de Reino de Maria dos Santos. Quando estou conectado, que tempo estou? Preciso de alguma ferramenta para trabalhar nessa mesa? É divino e permitido realizar essa mesa radiônica hoje? O pêndulo está respondendo sim, então pode trabalhar com a egrégora de vocês hoje. Eu sou a ressurreição, unidade à vida, da presença divina, da egrégora no azul, para a cura do financeiro. Eu sou a ressurreição, unidade à vida, da presença divina, da egrégora no azul, para a cura do financeiro. Eu sou a ressurreição, unidade à vida, da entrega à ordem azul-azulíssima, da egrégora lua azul para a cura do financeiro. Eu sou a ressurreição, unidade à vida, da entrega à ordem azul-azulíssima, da egrégora lua azul para a cura do financeiro. Quanto ela está conectada? Qual o tempo da egrégora? Qual a primeira ferramenta? A primeira ferramenta que a mesa está pedindo é egrégora. O que seria isso? A egrégora seria alguma coisa que a pessoa se conecta com o divino. Alguma coisa que a pessoa acredite. Vocês têm alguma sugestão? Porque aí vai ser para a egrégora inteira. Algum pode ser, sei lá, Rejão Miguel, São Francisco. Miguel, né? Oi? Eu gosto do Miguel. Acho. Vocês? É Rejão Miguel? Tem o João São Miguel aí que eu esqueci de trazer ele para cá. Pode passar para cá. Vou deixar ele aqui. Ó. Já tem a Oceanita Azul, que é a espada de São Miguel, né? Vamos deixar São Miguel aqui. Então a egrégora é Miguel. Então vou ancorar essa egrégora aqui na mesa para ajudar nos trabalhos. Eu sou a ressurreição, unidade à vida, da egrégora de São Miguel Arcanjo, para a egrégora lua azul, cura do financeiro. Eu sou a ressurreição, unidade à vida, da egrégora de São Miguel Arcanjo, para a egrégora lua azul, para a cura do financeiro. Eu sou a ressurreição, unidade à vida, com a força e a energia de São Miguel Arcanjo, limpando tudo o que for necessário e abrindo os caminhos para a prosperidade da egrégora Lua Azul para a cura do financeiro. Eu sou a ressurreição, unidade à vida, com a força e a energia de São Miguel Arcanjo, limpando tudo o que for necessário e abrindo os caminhos para a prosperidade da egrégora Lua Azul para a cura do financeiro. Chama trina.
Depois eu vou gravar explicação de cada ferramenta, ferramenta por ferramenta, e vou colocar lá no grupo para vocês irem ouvindo para saber o que, que é cada ferramenta, tá? Mas a chamatrina, não sei se vocês já viram aquelas imagens antigas da Igreja Católica, né? Que tinha, parecia que tinha o coração de destaque, com foguinho atrás, né? Às vezes, né? E o coração de Maria também, né? De Jesus. Até a coroa de espinhos, né? Antigamente tinha, né? Então, a chamatrina, ela fica aqui à frente do nosso cardíaco, do nosso coração, né? E ela tem três chamas que a gente fala, por isso que é chamatrina, né? E cada uma de uma cor. Uma chama rosa, uma chama amarela e uma chama azul. E cada uma representa as qualidades e virtudes divinas, né? A rosa é o amor divino, o amarelo é a sabedoria divina e o azul é a fé divina. Então, traz um equilíbrio para nós e ancora todas essas qualidades com a gente, através do cardíaco. Eu sou a ressurreição, a unidade e a vida, da chama trina da egrégora lua azul para a cura do financeiro, para equilibrar, expandir, fortalecer, livrando e expulsando todos os medos reais e irreais. Eu sou a ressurreição, a unidade e a vida, da chama trina da egrégora lua azul para a cura do financeiro. Para equilibrar, expandir, fortalecer, livrando e expulsando todos os medos reais ou irreais. Eu sou a ressurreição, unidade e a vida, a chama trina da egrégora lua azul para a cura do financeiro. Para equilibrar, expandir, fortalecer, livrando e expulsando todos os medos reais ou irreais. Qual a próxima ferramenta? A flor da vida está contida em qualquer ser humano, é como se fosse uma marca na gente do DNA divino. Diz que ela tem uma medida, ela tem um número, né? Da Vinci estuda bastante esse desenho, as medidas, tudo. Ela tem um cálculo exato e um desenho que tudo que você procurar vai ter aquele desenho. Basta a gente ver o sistema solar, a forma que ele é demonstrado pra gente, ele faz um desenho da chamatrina, as nossas células fazem um desenho da chamatrina, tudo que você pesquisar, você vai encontrar o desenho da chamatrina, uma flor, tudo, uma folha, tudo. Da chamatrina não, da flor da vida. Sua ressurreição, unidade à vida, da matriz holográfica genética e energética perfeita, da egrégora lua azul para a cura do financeiro. Eu sou a ressurreição, unidade à vida, da matriz holográfica genética e energética perfeita, da egrégora lua azul para a cura do financeiro. Eu sou a ressurreição, unidade à vida, da matriz holográfica genética e energética perfeita, da egrégora lua azul para a cura do financeiro. A próxima ferramenta.
Código 21. O código 21 é como se fosse um control alt down do computador, né? Você começa tudo de novo, de uma outra forma. Tipo, reinicializa tudo para destravar tudo. É o código 21. Quando trava o computador, a gente dá um. Né? É o código 21. Eu sou a ressurreição, a unidade e a vida. Para ativar o símbolo Yesh do código 21, limpando todos os registros deformados da egrégora Lua Azul para a cura do financeiro. Eu sou a ressurreição, a unidade e a vida. Para ativar o símbolo Yesh do código 21, limpando todos os registros deformados da egrégora Lua Azul para a cura do financeiro. Eu sou a ressurreição, a unidade e a vida. Para ativar o símbolo Yesh do código 21, limpando todos os registros deformados da egrégora Lua Azul para a cura do financeiro. Eu sou a ressurreição, unidade da vida, da entrega à ordem à Lua Azulíssima, para ativar o símbolo Yesh do código 21, limpando todos os registros deformados da egrégora Lua Azul para a cura do financeiro. Qual a próxima ferramenta? Desmaterialização. A gente está limpando a casa, né? A gente tem tudo que não é divino está sendo limpado. Desmaterialização. Sua ressurreição, unidade da vida, da desmaterialização de todas as frequências, todas as situações, crenças limitantes, larvas astrais, miasmas, magias, maldições, bloqueios energéticos e qualquer coisa que não seja divina no campo físico, energético, mental, espiritual, da egrégora Lua Azul para a cura do financeiro. Eu sou a ressurreição, unidade da vida, da desmaterialização de todas as frequências, todas as situações, crenças limitantes, larvas astrais, miasmas, magias, maldições, bloqueios energéticos e qualquer coisa que não seja divino no campo físico, energético, mental e espiritual da egrégora Lua Azul para a cura do financeiro. Eu sou a ressurreição, unidade da vida, da desmaterialização de todas as frequências, todas as situações, crenças limitantes, larvas astrais, miasmas, magias, maldições, bloqueios energéticos e qualquer coisa que não seja divina no campo físico, energético, mental e espiritual da egrégora Lua Azul para a cura do financeiro. Eu tenho às vezes vocês ficam olhando, eu dou uma tremida na mão, isso não quer dizer que eu tô induzindo o pêndulo não, tá? Dá a impressão que tá, mas não tá, o pêndulo ele mexe sozinho. Essa vez foi forte, hein? Vocês sentiram? Senti. Mais forte até agora. Porque tá tirando tudo, né? Nada que é de tudo que, é de, que não é divino, tem que sair para não atrapalhar mais, né? Muitas vezes tem coisas que a gente traz de outras encarnações e coisas que a gente herda também. São coisas de família, maldições de família, ou às vezes crenças limitantes que já vem naquela família há muito tempo. É preciso a gente quebrar, né?
Então, a mesa, ela vai dando essa consciência pra gente e vai tirando. Às vezes a gente tem, né? Infelizmente, às vezes a religião incute isso na gente, né? Aí que a gente fala que a gente tem que ser humilde, né? É mais fácil um pobre entrar no reino do céu do que um rico. Isso tudo é crença limitante. Nada impede também de um rico que ajude a igreja, que ajude um, ajude um pobre, ajude, né? Isso independe. Coração bom independe disso. É, tem coisas que vêm da religião, né? Coloca na cabeça. Tem um senhor na Índia, inclusive tem faculdade de economia, que ele veio para cá palestrar faz pouco tempo. Ele estuda de casos, tudo. Ele é riquíssimo, sabe o que ele faz? Isso é famoso. Acho que ele chegou a ganhar até prêmios, né? Ele empresta dinheiro para pessoa que não tem condição. Às vezes é aquela senhorinha que quer comprar uma maquininha de costura, né? Para sustentar, para ajudar no sustento de casa, e ele empresta dinheiro. Diz que não tem casa de inadimplência, diz que é pouco, é baixíssimo. E ele é podre de rico, ele faz isso. Então você vê como a gente tem umas crenças assim que não. Então a gente tem que ir quebrando essas coisas, né? Qual é o próximo fundamento? Nono raio, rubi dourado. Nono raio, alguns conhecem como púrpura ou como rubi dourado, eu conheço como. Não, é o sexto raio que é o rubi dourado. Estou confundindo aqui. É o raio púrpura ou magenta? Eu tô confundindo tudo aqui. Ele trabalha a harmonia divina e eu vou ver qual. Porque sempre trabalha uma qualidade, né? Cada raio, vocês conhecem? Mora um mestre, dentro de um mestre mora um arcanjo, né? Dentro do raio. E eles trabalham contra as qualidades e as virtudes divinas pra gente. Então vamos ver qual é a virtude aqui que é para ser trabalhada para a igreja. Está pedindo a solidez divina. Sua ressurreição, unidade, a vida da divina chama púrpura do nono raio, solicitando a harmonia divina, potencializando a solidez divina para a egrégora lua azul da cura do financeiro. Sua ressurreição, unidade, a vida da divina chama púrpura do nono raio, solicitando a harmonia divina, potencializando a solidez divina para a egrégora lua azul e a cura do financeiro. Com a próxima ferramenta. Mais um raio. O raio, água marinha. É bom, né? Porque ele dá uma clareza pra gente. Eu tenho uma amiga que ela fala, né? Ela gosta muito desse raio.
Ela fala que ele é um holofote, né? Que onde ele vem, ele clareia tudo. Ah, é um holofote divino. Ela trabalha a clareza divina e eu vou ver qual que é a virtude para nós. Uma lucidez divina. A gente tem que ter um pouco de pé no chão, tem que ter a lucidez. Será que é isso que ele quer dizer pra gente? Sua ressurreição me dá a vida. Da divina chama, água marinha, do oitavo raio. Solicitando clareza divina, potencializando a lucidez divina para a egrégora lua azul pela cura do financeiro. Eu sou a ressurreição da idade da vida, da divina chama, água marinha, do oitavo raio. Solicitando a clareza divina, potencializando a lucidez divina para a egrégora lua azul da cura do financeiro. Qual a próxima ferramenta? De 1 a 18. Qual que é? Está indicando pra gente o floral de Saint Germain. Esse foi o número 12 ou o número 10 que ele pediu? Vou furar. Pediu um floral de Saint Germain aqui. Depois eu posto lá no grupo a indicação, quem quiser fazer também tomar, é bom, tá? Eu posto lá, vocês baixam. Hoje tem farmácia que atende por WhatsApp, você pode mandar a indicação, né? Que a pessoa faz. Vamos ver aqui qual que seria o número 12 aqui de Saint Germain. Bambuza. Para ajudar nessa lucidez aí, né? Que lindo floral. Esqueci antes disso aqui. É depois. Unidade, a vida, da ativação da frequência e informação, o floral de Saint Germain Bambuza, para a egrégora lua azul da cura do financeiro, na dose exata e pelo tempo que for necessário. Eu sou a ressurreição, unidade, a vida, da ativação da frequência e informação do floral de Saint Germain Bambuza, para a egrégora lua azul na cura do financeiro, na dose exata e pelo tempo que for necessário. Eu sou a ressurreição, unidade e a vida, da ativação da frequência e informação do floral de Saint Germain, Bambuza, para egrégora, lua azul da cura do financeiro, na dose exata e pelo tempo que for necessário. Eu sou a ressurreição, unidade e a vida, da ativação da frequência e informação do floral de Saint Germain Bambuza, para a egrégora da lua azul, cura do financeiro, na dose exata e pelo tempo que for necessário. A próxima ferramenta.
está entre esses 18. Qual seria? Floral. Para vocês e bambuza, né? Vou ler agora. Pediu anis também. Que a gente tá falando, vocês não conhecem floral, né? É só eu e ela. Vocês ficam boiando. Deixa eu explicar. Olha, esse tem a ver com vocês, né? Floral bambuza, ele diz o seguinte. Para os que, a meio caminho da jornada, desviaram-se do propósito do serviço, a concretizar, influenciados pela vontade e opiniões alheias. Floral indicado para o tipo cabeça louca, para os distraídos com o supérfluo, para aqueles que perderam o contato com a sua essência, com seu eu superior. Estão sendo vampirizados e não percebem. Essa situação provoca muita ansiedade e angústia, sentimentos que surgem com o inconsciente. A energia deste floral faz um trabalho de elevação da consciência para perceber sua real situação e se libertar. É um floral condutor energético para o reto seguir da alma. Veio, já saiu o raio turquesa, né? Tudo ali. Então, agora a gente vai pro anis, né? Este floral vem trabalhar o medo da entrega aos ditames mais profundos por imaturidade. Este medo causa o bloqueio do pleno desenvolvimento, potencial realizador. Pessoas que não se entregam, não se soltam para viver a sua vida em sua plenitude. É um floral tranquilizante, calmante na excitação nervosa, combate a insônia, é excelente tônico para os novos corpos, emocional, os nossos corpos, emocional, mental, etérico e físico, fortalece os nervos, revigora a mente e a memória, facilita o trabalho intelectual. Na medicina caseira, este arbusto é usado para combater gases intestinais. Combate catarros crônicos do estômago, do intestino e das glândulas mamárias. Útil na asma e na bronquite. Combate as dores do ventre e acalma as cólicas nos adultos e nas crianças. Cólicas menstruais, certas dores de cabeça. É usado na falta de leite nas lactantes. Combate a febre e o escorbuto. Atua beneficamente na digestão fraca e na falta de apetite. Nas contrações nervosas do estômago e dos intestinos. Evita desmaios, facilita o parto, fortalece os nervos, revigora a mente e facilita o trabalho intelectual. Falta de memória. Esta planta é usada como um elixir dentifrício. Refresca e desinfeta a boca. Purifica o hálito, clareia os dentes e tonifica as gengivas. É usado também para combater cãibras e piolhos. Bom para tudo, né? Quase uma garrafada. Uma garrafada. Né? Tem plantas que são poderosas, né? Vocês estão se encaixando aí? Estão se achando em alguma plantinha? Com certeza. Então vamos lá ao floral anis, né? Que eu ainda não falei. Então vamos enviar para nós aí. Nós estamos ali, está todo mundo precisando, né? Se a gente está em egrégora, né? Está todo mundo precisando. Eu mando, esqueço como que manda a frequência. Eu sou a ressurreição, a unidade, a vida da ativação da frequência e informação do floral de Saint-Germain. Anis para a egrégora lua azul, da cura do financeiro,
na dose exata e pelo tempo que for necessário. Eu sou a ressurreição de idade à vida, da ativação da frequência e informação do floral de Saint Germain Anis para a egrégora lua azul da cura do financeiro, na dose exata e pelo tempo que for necessário. Eu sou a ressurreição de idade à vida, da ativação da frequência e informação do floral de Saint Germain Anis para a egrégora da lua azul da cura do financeiro, e pelo tempo que for necessário. Com a próxima ferramenta. A gente tá pedindo a entrega, tá? A entrega do trabalho. Sou a ressurreição de idade à vida da entrega à ordem azul azulíssima de tudo o que foi feito nessa mesa radiônica em favor da egrégora lua azul para a cura do financeiro. Respeitando a vontade do Pai, incluindo pessoas envolvidas diretas ou indiretamente, animais, locais, objetos e todos que o plano superior desejar incluir. Eu sou a ressurreição de idade à vida da entrega à ordem azul azulíssima de tudo o que foi feito nessa mesa radiônica em favor da egrégora lua azul para a cura do financeiro. Respeitando a vontade do Pai, incluindo pessoas envolvidas direta ou indiretamente, animais, locais, objetos e todos que o plano superior desejar incluir. Eu sou a ressurreição e unidade da vida, a entrega à ordem azul azulíssima de tudo o que foi feito nessa mesa radiônica em favor da egrégora lua azul para a cura do financeiro, respeitando a vontade do Pai, incluindo pessoas envolvidas direto ou indiretamente, animais, locais e objetos, e todos que o plano superior desejar incluir. Com a permissão e as bênçãos da fonte, eu selo esse trabalho 167 para sempre. Com a permissão e as bênçãos da fonte, eu selo esse trabalho 167 para sempre. Com a permissão e as bênçãos da fonte, eu selo esse trabalho 167 para sempre. A egrégora está vibrando, eu esqueci de fazer isso no início, mas está vibrando agora depois da mesa 90%, tá? Deixa eu ver se precisa de repetir o trabalho. Precisa de ser repetido esse trabalho. Mais quantas vezes? Qual o tempo de intervalo? Cinquenta dias, precisa de repetir mais 3 vezes o trabalho com intervalo de 50 dias. A cura do financeiro. Não sei se eu expliquei para vocês, a mesa radiônica é um trabalho terapêutico e muitas vezes tem retorno. Então, quando a gente sabe que vai ter esse retorno, a partir da primeira mesa. Então, essa é a primeira mesa e vai ter que ser repetida mais 3 vezes. Então, como vocês estão lá no grupo, eu vou estar lá sempre falando. Um intervalo de 50 dias, quase 2 meses, né? Um mês e meio, mais ou menos. É um mês e 20 dias, né? É um mês e meio, quase, né? Um pouquinho mais, né? De um mês e meio. Então, é normal que vocês sintam alguma coisa. Vocês sentiram alguma coisa durante o trabalho da mesa? Vocês sentiram alguma coisa? Tem gente que sente muita coisa. Meu marido quase não fica acordado.
Dá muito sono mesmo. Muita energia. É, a gente sente, né? Eu sinto assim, um formigamento no corpo inteiro. Parece que tá, sabe? Pra mim passa de um braço pro outro. Assim, começa. Eu sinto um grande formigamento. Nas pernas, nos braços, acho que é porque eu tô mexendo, né? Aí tem gente que sente aonde tá. Teve um amigo meu que fez a distância. E era noite, acho que era umas 9 horas. Ele falou assim: ai, eu já vou pra cama. Até ele falou pra mim: eu não consigo. Ele tava passando por uma situação que ele não tava. Até o nome dele tá aqui, que já tá aqui também. Ele não tava conseguindo dormir. Ele ficava até 4 horas da manhã, assim, de tão nervoso que ele tava. Nervoso, seus tudo, né? Pela situação que ele tá passando. E aí ele falou assim: ah, eu já vou me preparar e vou pra cama. Aí o que você tá fazendo, eu fico na cama. Aí eu falei pra ele: quando eu começar, eu te aviso, que ele não podia. Ele tem um celular que pega o WhatsApp, mas bem precário, né? Aí eu falei: quando eu começar, eu te falo, e quando eu terminar, eu te falo. Aí ele falou: nossa, eu senti dormência na perna, senti um formigamento, depois começou a adormecer. E aí ele tava falando comigo pelo WhatsApp, ele tava todo grogue já. Ele já tava até trocando as letras. Então ele falou: meu, eu tô com sono. Já faz não sei quantos meses que eu tô sem dormir. Ele falou: eu tô grogue aqui. Ele falou: você me desculpa, mas eu vou dormir. Ele falou que depois dessa mesa, aí a gente vai repetir o mês passado, o mês que vem.